Templo de Amá, um monumento histórico e um dos locais turísticos mais visitados em Macau. No largo em frente está a decorrer a tradicional Dança do Dragão, um espetáculo de cor e movimento que desperta sempre a atenção de quem está por perto. É difícil ficar indiferente à beleza dos trajes e à agilidade dos movimentos, obedecendo ao som ritmado dos tambores. Mas este dragão é especial, tem 100 metros de comprimento e está a dançar em honra de Quan Tai. Hoje é o 24º dia do 6º mês do calendário chinês, data do seu aniversário. Todos os anos, neste dia, as associações desportivas de Macau promovem diversas atividades, nomeadamente a Dança do Leão do Sul. A maior parte dos membros dessas associações pratica artes marciais, desporto que valoriza muito a coragem e a lealdade. E são precisamente estas virtudes que Quan Tai simboliza. Antes de iniciarem as danças do dragão e do leão, os atletas dirigem-se ao templo para prestar homenagem ao deus da lealdade e da coragem. Um a um, os homens vão desfilando respeitosamente perante a imagem de Quan Tai, queimando paus de incenso e tiras de papel. Estas bandeiras coloridas representam as várias associações desportivas de Macau. Junto à sede da Associação Desportiva dos Jovens de Macau, situada na Rua do Gamboa, vive-se um clima de grande animação. Um grupo de jovens concentrou-se ali para realizar uma das atividades comemorativas do aniversário de Quan Tai. A festa começa com um desfile pelas ruas da cidade, desde a sede até ao antigo templo de Quan Tai. Formado por 8 leões do Sul, exibindo os respectivos estandartes, vai passando pela principal avenida de Macau. Até chegarem ao templo antigo de Quan Tai, situado no centro da cidade, os leões do Sul vão dançando ao ritmo dos tambores, chamando a atenção dos transeuntes. Chegados ao destino, os grupos dividem-se. Cada um preparou uma oferta para homenagear Quan Tai. Geralmente, neste dia, o templo enche-se de gente. Todos querem queimar pivetes e prestar culto à coragem de Quan Tai. Mas, além do aniversário de Quan Tai, a população de Macau celebra também o dia em que nasceu o filho de Quan Tai, ou seja, o 13º dia do 5º mês do calendário lunar, que também cria uma cena muito animada. O templo antigo de Quan Tai, situado frente ao mercado de São Domingos, é o principal local de culto desta divindade. Na porta do templo estão escritas estas palavras, casa de reunião dos moradores das três ruas. Era neste local que existia antigamente a sede daquela associação, que englobava a Rua dos Mercadores, a Rua das Estalagens e a Rua dos Ervanários. Esta casa de reunião já tem mais de 200 anos. Originalmente, era uma organização de comerciantes chineses de Macau. Antigamente, os vários setores económicos de Macau tinham as suas casas de reunião e era costume construir, no interior, um altar em honra do respectivo deus. Casa de reunião dos comerciantes chineses prestava culto ao deus da lealdade, tendo erguido na sua sede um altar para Quan Tai. A partir de 1913, com a criação da Associação Comercial de Macau, começou a diminuir o número de comerciantes que visitavam a sede da casa de reunião dos moradores das três ruas. Mas, em compensação, aumentou largamente o número de crentes que ali se deslocavam para prestar culto a Quan Tai. Assim, a sede da associação passou a templo. De cada um dos lados da porta principal do templo estão escritas frases relacionadas com Quan Tai, identificando-o como o deus da riqueza e gênio da terra.
Dentro do templo, além do altar central, com a imagem de Quan Tai, existem dois outros altares em homenagem, respectivamente, ao deus da riqueza e ao gênio da terra. O nome original de Quan Tai é Quan Yu, aliás, Quan Wan Chong. Contudo, a designação mais popular é Quan Kong ou Quan Tai. Foi um grande general do reino Sok durante o período dos reinos Nui, Sok e Ng. Nasceu na cidade Wan de San Sai há mais de 1700 anos. A sua vida foi descrita no famoso romance chinês, edição vulgarizada sobre os três reinos, e serviu de base à lenda popular do reino Chong do Sul. É também o santo Guan Seng Taiquan, louvado na religião taoísta, e o protetor Ka Lam e Buda Mingguang, descritos na religião budista. É ainda o líder espiritual de muitas associações cívicas. A imagem de Quan Tai representa, como já dissemos, a lealdade, a generosidade e a coragem. Como a cara de Quan Tai é vermelha, as pessoas, quando fazem os bonecos de barro, também lhes pintam a cara de vermelho. Está vestido com roupa de guerreiro e sentado na cadeira própria para um grande mestre. No entanto, existem outras representações de Quan Tai, como esta que simboliza o deus guerreiro da riqueza. Devido às suas várias conotações, o leque de crentes abrange vários setores, desde os comerciantes aos agentes de segurança pública. Em Hong Kong e Macau, muitos polícias prestam culto a Quan Kong. Tal como referimos no princípio deste programa, os praticantes de artes marciais consideram Quan Tai o seu grande mestre, porque ele simboliza o heroísmo, a coragem e a lealdade, virtudes que todo e qualquer lutador deve demonstrar perante o adversário. Nesta empresa de construção civil também se presta culto a Quan Tai, como se pode ver pelo altar colocado no escritório. A razão é simples. Muitas pessoas acreditam que a dignidade de Quan Tai afugenta os espíritos maus e traiçoeiros. Por isso, os empregados desta companhia devotam especial atenção a esta divindade. Também é vulgar encontrarmos a estátua de Quan Tai em bares e estabelecimentos noturnos, pelas mesmas razões. Ou seja, os empregados consideram que ela afasta os poderes maléficos, protegendo a vida e os bens de quem ali trabalha. De facto, segundo a lenda, Quan Yu foi um guerreiro famoso, homem de grande coragem e lealdade. E estas são algumas das virtudes mais admiradas pelos chineses. Daí que o número de templos e altares dedicados a Quan Tai, seja superior ao de outros deuses. Através da descrição feita no romance edição vulgarizada sobre os Três Reinos, Quan Yu foi um grande general que serviu o rei Lao Bei do reino Sok durante o período dos Três Reinos. Este rei é visto como um homem bom e honesto
enquanto que o seu principal adversário, o rei Chou Chou, é ambicioso e malvado. Ainda em vida, Kuan Yu foi condecorado pelos seus feitos heroicos e agraciado com o título de Marquês de Hong Sao Teng. Depois da sua morte, vários imperadores atribuíram-lhe títulos honoríficos. Durante a dinastia Song, foi designado rei de lealdade, de coragem, de força e de paz. Na dinastia Ming, no ano Manlek, foi-lhe concedido o título de Grande Rei Quan Seng, encarregado de afugentar os diabos dos três mundos, cujo prestígio é conhecido por toda a parte. Esta é a mais alta distinção concedida a um homem. Até mesmo os imperadores nunca se intitularam Grande Rei. Por isso, há estudiosos que consideram que Quan Yu foi divinizado, alcançando o título de O Santo Guerreiro, pertencente à mesma classe de Confúcio, o Santo Intelectual. Há quem compare Kuan Yu com a deusa Vênus do Ocidente, considerando que Kuan Yu simboliza a imagem do deus de beleza e força masculina do Oriente. Pela aparência da estátua existente no templo de Quan Tai, pensa-se que ela corresponde ao género descrito na religião taoísta, representando, portanto, o santo Quan Sen Tai Quan. Na sala principal do templo, do lado esquerdo, existe um sabre. Segundo a lenda, esta foi a arma utilizada por Quan Tai durante as guerras. Dentro do templo existem ainda outras armas pertencentes ao período dos reinos combatentes. Conforme a descrição das lendas, romances e óperas chinesas, essas armas possuem características próprias. Muitas pessoas pensam que essas armas terão sido utilizadas por Quan Tai. Como o templo era originalmente a sede da casa de reunião dos moradores das Três Ruas, muitas das peças e tabuletas que se encontram no interior foram oferecidas a esta associação pelos comerciantes da época. Este valioso património, composto por mais de uma dezena de tabuletas de madeira, conta-nos a história da casa de reunião dos moradores das Três Ruas. Através desta tabuleta, por exemplo, ficamos a saber que há 160 anos já existia em Macau o ofício de reparador de navios. Assim, pode-se dizer que, até certo ponto, estas tabuletas refletem a própria história de Macau. As pessoas de Kuang Tong têm o provérbio que diz: quem tem a coragem para buscar o pão no focinho do cão. No templo de Quan Tai, existe uma sala em honra do gênio da terra. Mas quem é esta figura? Até agora ninguém conseguiu explicar exatamente qual a sua origem e significado. Há quem diga que o gênio da terra é Júpiter, mas outros afirmam que se trata do deus da lua. Mas seja qual for, o gênio da terra é, na tradição popular chinesa, um espírito funesto, pelo que ninguém tem coragem de o contrariar. Se alguém pensar construir alguma casa ou fazer uma obra no lugar onde habita o gênio da terra, isto é considerado uma ofensa ao espírito. E quem o fizer irá sofrer grandes catástrofes. Por isso, os crentes do gênio da terra, especialmente os mais idosos, costumam verificar o lugar onde este espírito habita, antes de iniciarem uma obra ou até realizarem um casamento, a fim de não ofenderem o gênio. Uma das formas mais populares de evitar a ira do espírito é colocar dinheiro de papel debaixo da estátua do gênio. Do outro lado da sala, em honra de Quan Tai, está o rei do astro representativo da riqueza.
é o lugar próprio para homenagear os deuses da riqueza, Bei Kong e Fan Lei. São figuras famosas dos períodos da primavera e outono e dos reinos combatentes, que inspiraram muitos romances históricos. Sobretudo Bei Kong, que é uma personagem importante da obra A Lista dos Deuses Condecorados. No templo de Quan Tai existe ainda uma sala mais pequena de homenagem ao padroeiro dos mortos. Trata-se de um dos quatro ídolos adorados na religião budista que rege o mundo dos mortos, governando sobre deuses e diabos. Devido ao facto da religião taoísta abranger muitas crenças populares, mais de 10 deuses podem também ser homenageados no templo antigo de Quan Tai. Destacamos os dois santos Wohap, o príncipe Na Cha, os deuses Yun Tin e Hua Kuang, os mestres ancestrais Loi Cho e Hua To, o menino Tong Zi, a deusa Long Cheng, a dama Kam Fa e o deus Tao Tei. A divinização do Quan Tai é um caso típico da época feudal. Além de ocupar um lugar importante na hierarquia e de ter recebido inúmeras condecorações, em vida ou a título póstumo, a imagem de Quan Tai foi ainda enriquecida pela imaginação do povo. À exaltação das suas qualidades guerreiras, veio juntar-se progressivamente a convicção de que dispunha de poderes sobrenaturais para afastar os maus espíritos. A partir daí, passou a ser o protetor dos comerciantes e generalizou-se a ideia de que trazia grandes fortunas às pessoas. Após a cerimónia tradicional da apanha de legumes e a queima de panchões no templo antigo de Quan Tai, as equipas da dança de dragão e de leão deslocam-se para outros locais, onde continuarão a festejar o aniversário do seu deus. As danças do leão perde-se no passado. Sabe-se que durante as dinastias Tong e Song da China foram importados dos reinos do Oeste os leões e outros objetos com a forma de leão. Hoje a dança do leão tem presença obrigatória nas inaugurações, cerimónias oficiais e em todas as festividades em honra dos deuses. Sofreu algumas alterações por influência dos usos e costumes do Sul. Daí a designação de Dança do Leão do Sul. As várias associações desportivas de Macau têm introduzido também algumas modificações, sobretudo ao nível das técnicas de dança. Alguns dos movimentos apresentam um elevado grau de dificuldade. A dança do dragão só foi criada no início deste século. No entanto, a instabilidade resultante dos conflitos políticos que a China viveu ao longo deste século XX fez com que a tradição desta dança se perdesse por vezes.
Em Macau, ela foi recuperada pelas associações desportivas em 1979. Desde então, tem animado grandes festividades. Normalmente, também constitui uma importante fonte de receitas para as associações, uma vez que elas cobram por cada espetáculo uma determinada quantia. Como a Dança do Dragão precisa de um grande número de executantes, realiza-se apenas em grandes acontecimentos e festividades. Nos últimos anos, as associações desportivas de Macau têm se desenvolvido muito, cativando um número cada vez maior de jovens para as suas atividades. Com base na crença popular sobre Kuan Tai e no impulsionamento e enriquecimento pelas associações desportivas, que também consideram Kuan Tai como o seu grande mestre, as danças do dragão e do leão do sul e o apanhar de legumes passam a ser atividades importantes para a celebração da festa do aniversário de Kuan Tai.